Olha que legal isso aqui, ó. A iluminação aqui embaixo, né? Que é no rodapé aqui. Não tenho certeza se é no rodapé ou se é, tipo, embaixo do porcelanato, sabe? Que aí eles colocaram o foco pro chão e aí dá esse reflexo. Pode ser, não dá pra ver muito porque não tá de perto, então a gente não consegue ver. Mas é uma das duas. Ou é no rodapé, ou é o próprio móvel, né? Na própria alvenaria que foi colocado no perfil de LED refletindo pro chão. Olha também a iluminação de facho de luz em todos os coqueiros e árvores frutíferas que ela vai mostrar aqui.